¿Podemos empezar? ¿Podemos empezar? Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Preparado? Corra! Sim. Eu vou... Sim. Corra! Correto! Sim. Qual é a sua ordem? Eu vou... Sim, vou fazer... Vou fazer... Caçador. Qual é a sua... Caçador. Vou... Sim, vou isso. Caçador. Espera. Vou fazer... Caçadora. Caçadora. Qual é a sua... Caçadora. Olá. Caçador. Olá. Caçadora. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Olá. Preparado? Eu vou... Lenhadora. Olá. Lenhadora. Preparado. Vou falar. Lenhador. Olá. Qual é a sua ordem? Sim. Assalariado. Olá. Assalariado.
Preparado. Construtor. Lenhador. Preparado. Correto. Sim, correto. Qual é a sua ordem? Construtor, lenhador. Qual é a sua ordem? Sim, sim, eu vou. Sim. Correto. Sim. Qual é a preparada? Sua preparada? Qual é a sua ordem? Voz caçadora. Voz caçadora. Preparada? Vou fazer. Sim, caçadora. Preparado? Sim. Caçadora. Olá. Preparado? Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Correto. Assalariado. Preparada. Caçadora. Qual é a sua casa? Qual é a sua caçadora? Olá. Preparado? Sim. Qual é? Vou fazer. Sim. Preparado? Eu vou. Sim. Correto. Sim. Eu vou. Sim, vou caçador. Olá, caçadora. Olá, qual é assalariado? Qual é a caçadora? Sim, caçador. Qual é a sua ordem? Corre, sim! Preparado? Corra, sim!
Qual é a sua voz? Caçador. Sim. Caçador. Olá. Olá, caçador. Voz caçador. Correto. Caçador. Qual é? Vou correto. Linhador. Olá. Sim. Sim. Preparado? Qual é a sua ordem? Vou escutar. Qual é a sua ordem? Essa lenhadora. Olá. Construtora lenhadora. Sim. Corre, atacar! Sim, vou caçador. Preparado? Eu. Atacar! Olá. Construtor. Lenhador. Macho. Sim. Atacar! Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Corre, atacar! Preparado? Qual é... Corre, atacar! Preparado! Sim. Chum, não furo. Preparado! Mamo. Qual é? Sim, correto! Chum, mamo. Cumem. Já furo. Sim. Chum, cumem. Sim. Preparado. Vou fazer. Qual é o sim? Sim, vou preparado. Fazer. Olá.
Construtor. Preparada. Vou. Construtora. Qual é? Vou fazer. Construtora. Preparado. Assalariado. Qual é a sua ordem? Preparado. Qual? Sim, sim, sim. Eu vou... Podemos empezar? Sim. Sim, sim, sim. Eu vou... Qual é a sua ordem? Sim, sim, sim. Eu vou... Preparado? Sim, eu vou... Atacar! Sim, olá. Sim, vou correto. Preparado? Sim. Vou, sim, vou fazer. Sim. Olá. Qual é? Sim, sim, vou correr. Sim, linhador. Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou escutar. Sim. Atacar! Sim, sim! Atacar! Atacar! Preparado! Vou escutar! Qual é a sua ordem? Preparado! Atacar! Sim, sim, sim! Sim. Eu... Correto! Atacar! Qual é a sua... Atacar! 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 Sim! Atacar! Qual é a sua ordem? Sim! Atacar! Atacar! Sim! Atacar! Sim, sim, sim! Qual é a sua... Atacar! Atacar! Sim! Atacar! Atacar! Sim! Atacar! Atacar! Sim! Atacar! Sim! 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 Eu vou! Qual é? Sim! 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 Vou. Sim! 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 Linha. Olá! Sim! Lenhadora! Olá! Construtor! Sim. Caçador. Corra. Assalariado. Vou. Sim, caçador. Qual é a sua ordem? Linhador. Preparada. Construtora. Preparada. Qual é? Vou sim. Vou fazer. Vou sim. Sim. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Preparado? Camponês. Linhador. Preparado?
Qual é a sua ordem? Construtor. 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 Linhador. Qual é a sua ordem? Construtora. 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 Preparado? Construtor. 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 Preparado? Qual é a sua ordem? Correto. Preparar. Foi, sim. Foi. Vou fazer. Sim. Sim. Correto. Sim. Sim. Olá. Qual é a sua ordem? Sim, construtor. Preparada? Preparado. Sim. Qual é o seu? Eu vou. Má. Sim. Qual é o seu? Correto. Sim. Qual é o seu? Correto. Sim. Sim. Eu vou. Qual é a sua ordem? Atacar! Sim. Sim. Construtora. Olá. Construtora. Sim. Assalariada. Olá. Construtora. Preparado. Já me sinto mais forte. Qual é a sua ordem? Estou ferido. Não me posso mexer. Sim. Construtor. Qual é Olá. A sua ordem? Prepara- Sim. Vou fazer. Sim. Preparado? Qual é Sim. a sua ordem? Linhador. Qual é a sua ordem? Sim, vou executar. Linhadora.
Preparada. Correto. Construtora. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Construtora. Sim. Construtora. Olá. Lenhadora. Preparada. Sim. Lenhadora. Olá. Construtor. Preparado. Sim. Construtora. Lenhadora. Olá. Vou executar. Sim. Sim. Vou correto. Executar. Sim. Vou camponesa. Vou assalariada. Assalariada. Qual é a sua ordem? Qual é a sua? Sim. Sim. Corre. Sim. Ao ataque! Olá! Preparado? Sim, vou fazer. Construtor. Sim, ao ataque! Olá! Sim! Construtora. Lenhador. Olá. Vou lenhador. Preparar lenhador. Olá, qual é a sua ordem? Construtora. Qual é a sua construtor? Preparado. Construtor. Construtora. Qual é a sua ordem? Lenhador. Construtora. Construtora. Sim. Sim. Qual é a sua? Sim, vou fazer. Sim. Construtor. Lenhador. Sim. Corre. Vou fazer. Sim. Construtor. Sim. Olá. Construtor. Olá. Construtora. Sim. Sim, sim. Vou sim. Sim, vou escutar. Olá. Corra. Sim, vou fazer. Vou fazer. Sim.
por teres pago o resgate. Sim, vou. Alô, sim. Vou atacar. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Prepare-se. Sim. Atacar! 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 Sim, sim. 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 Vou escutar. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Construir. Olá, linhador. Preparada? Qual é a sua linhadora? Sim? Qual? Eu vou preparar. Sim! Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Qual é? Sim! Atacar! Eu vou! Sim! Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Linhador. Sim. Qual é? Sim. Qual é a sua linhador? Sim. Vou escutar. Preparado? Sim. Olá. Preparada? Construtora. Lenhadora. Preparado. Qual é? Você vai escutar. Qual? Sim. Atacar! Sim. Correto. Preparado? Sim. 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 Atacar. Qual é a sua ordem? Atacar. Atacar! Atacar! Preparado! Qual é a sua ordem? Sim! Atacar!
Sim, correto! Atacar! Sim, eu vou atacar! Atacar! Sim! Qual é a sua ordem? Eu vou atacar! Preparado! Sim! Linhador. Nereua. Vou fazer. Construtor. Estou ferido! Não me posso mexer! Qual é a sua ordem? Olá. Linhador. Construtor. Sim. Olá. Construtora. Thank you.
sua... Sim. Qual é a sua ordem? Prepare-se. Qual é a que vou fazer? Qual é que vou executar? Sim. Vou atacar. Qual é que sim? Sim. Preparar. À luta! Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Preparado? Sim? Preparado? Sim? Sim.